O Vale do Paraíba, no estado do Rio de Janeiro, foi a grande região das plantações escravistas de café no Brasil do século XIX. Após 1831, apesar da primeira proibição legal da importação de escravos africanos pelo Império Brasileiro, a economia do café continuou a se expandir por todo o vale, ao mesmo tempo em que se construía a extensa fortuna da família Souza Breves. Donos de inúmeras fazendas no sul fluminense, dois irmãos, José e Joaquim Breves, cultivaram juntos boa parte do café então produzido no Império do Brasil. Milhares de homens, mulheres e crianças vivenciaram o cativeiro em suas terras. Hoje, descendentes diretos dos antigos escravizados celebram a memória de seus antepassados através de instigantes narrativas sobre o passado da região. Antigamente, os escravos subiam quando saltavam, que era um ponto de desembarque. Que saltava aqui num porto que tem aqui para baixo, com o nome de Guimarães, e subia essa estrada aí que desce agora, estão dizendo que tem essa estrada que desce. Antigamente só passava de estrada de carro de boi. E o comendador de Souza Breve, que era comendador, não sei o que significa, nem comendador, ele parece que é um título. Um título, né? E então ele passava, cavalo, né? E então essa aqui é a estrada que seguia para cima, né? Aqui é um ponto que existia também, ali no desembarque, era de engorde também, sabe? Tinha aí um lugar aí, que não posso dizer onde era, que é onde os escravos, quando chegavam, pelos tempos que eles viviam no mar, eles não comiam bem, então pediam valor, ficava magro, emagrecia, ficava batido, então ficava sem valor. Então eles escondiam por aqui, não sei onde aí, né? Passava ali uns 20 dias. Aí eles ficavam lá em Marambaia para engordar, para de lá trazer para os seus lugares, né? Um bocado ia para Ilha Grande, né? Um bocado vinha para cá. Na Ilha Grande também acho que tinha um ponto de engorda, que meu pai falava. Quando ele chegava o talento, a carne de novo, aí subia para Santa Rita, você já foi nessa fazenda Santa Rita, né? Lá na Santa Rita, no Quilombo, né? Então ali atravessava o rio para o outro lado e subia embora para São Paulo. Aqui era o casarão de Pigueirão, que restou. Esse aqui é o casarão de Pigueirão. Restou isso daí. Isso aqui, esse casarão aqui, é uma coisa maravilhosa. Tem isso aí hoje em dia. Foi a eles eram o que dominava isso aqui, era a Fazenda dos Breves. Inclusive essa daqui. Fazenda dos Breves, que é o nome do José Breve. Quando houve a liberação, acabou a escravidão, os Breves tinham 8 mil escravos. Então os Breves dominavam a área aqui. Aqui de Pinheiral, Piraí, a Rosal, era dominado pelos Breves. Isso aqui, Pinheiral, era dele. Rio Claro era dele. Ciropédio também foi dele, do Breve. Porque você viu, o homem, ele era muito rico. Esse rio que tem aqui, chamado Rio Cachimbal, era navegável isso aqui. Vinha uma barcaça com coisa para apanhar mercadoria aqui, café, trazer café, apanhar café aqui. E descia, no Rio Paraíba, descia canoas. Pela Dutra, tem uma estrada que é a estrada de rodovia dos tropeiros,
sai da de Cruzeiro, depois de Cruzeiro um pouco, sai, sai uma rodovia, sai por dentro aí da coisa, vai sair lá em Bananal de São Paulo. E sai em Angra também. Lá tem a igreja de Nossa Senhora das Cabeças, está até hoje lá a prova da história. Qual é a história? Essa que eu estou falando, sobre o negócio de transporte de minério, de escravo, tudo era feito por ali. Meu tio, Antônio João, filho de Antônio João da Silva, irmão da minha mãe. Irmão da sua mãe? É, filho do João Antônio da Silva. Ele sempre, ele conversava muito comigo. Ele me conversava muito comigo e falava sobre o breve, falava sobre os escravos, contava as histórias dos escravos. Meu pai contava que aqui tinha um pessoal de Cirílio que trabalhava na fazenda, mas que era escravo também. Aí, não sei quem é que falou lá, o breve não gostou. Aí, escreveu uma carta lá na cidade do Estuvo, e aqui tinha os matadores. Matava lá os carrascos. O troco era lá, né? É. Era o José Breve. Esse escravo ficou revoltado, né? Porque ele não aceitava as condições lá de viver, e ele começou a brigar, né? É o primeiro revolucionário, acho que foi o primeiro que começou a... A gente que fala assim. Mas aí o José Breve, como o José Breve não maltratava assim escravo, ele, bom, segundo o pessoal dizia, né? Ele pegou, mandou esse escravo ir para lá, para Bananal de São Paulo, parece. Apanhar lá, né? Aí mandou uma carta pelo próprio escravo, porque o escravo não sabia ler. Então ele mandou uma carta e falou assim: você vai lá. E entrega essa carta, que naquela época chamava tu compadre, né? Ao meu compadre. O breve mandou, fez uma carta e deu a ele de volta, pedindo o pescoço dele, né? Homem na orelha, uma coisa assim. Né? E ele teve ali no outro dia com a carta, que ele não sabia ler, né? É triste, né? É triste, né? O cara levou a morte no bolso e não saber o que está acontecendo com ele, né? E foi. Ele, coitadinho, era assim, não sabia nem como é que era o O, porque não sabia que começava ou terminava para fazer uma letra O. Chegou lá na fazenda, entregou a carta. O administrador lá é que matava. Aí o administrador leu a carta, foi lá para a cozinha, conversou lá, e as empregadas dentro de casa, os cozinheiros, as coisas, a arrumadeira, escutaram, ele está conversando. Aí tocou um sino, ou uma corneta, um buzo qualquer, chamou os bicharia, os homens que matavam, né? Aí veio duas senhoras lá da cozinha, que está na sala, digam assim: o senhor, de onde é? Eu disse: eu sou de Angra do Reis, da fazenda, comendador já de Souza Breve. E o senhor é casado? Aí ele disse: sou. Tem filho? Tenho dois. Aí uma olhou para a coitada. Ele: como é seu nome? Aí ele falava o nome. Você é casado? Sou. Ah, coitado. Quantos filhos você tem? Tenho tanto. Ah, coitado. Aí uma olhou para a outra. Aí saiu, em antes de ficar bem afastado dele, disse assim: coitado, morrer tão novo. Aí ele grilou de uma vez. Ele pegou, notou o negócio, ó. Se mandou, se foi embora. Quando o capataz veio buscar ele para levar para lá para o tronco, ele já não estava mais. Aí eles botaram um cavalo, um cachorro atrás, né, para procurar ele. E eles tinham cachorro, igual policial hoje, que só caçava gente, né? Aí foi lá pegar cada um cavalo, arriaram uns três, umas mula boa, cada um com rifle, e chamaram o cachorro e acertaram no raio do homem. Aí... E quando ele viu que o cavalo, isso, assim meu pai contava, eu estou contando na mesma coisa dele. Quando ele viu que o cavalo e o cachorro estavam quase pegando ele, ele caiu dentro do rio, cortou um pedaço de bambu, ficou debaixo d'água, respirando pelo bambu. Aí os cachorros perderam o faro, não achou mais ele, ficou rodando só dentro na beira do rio, não acharam. Aí os caras pegou e pensou que ele tinha morrido dentro do rio, né? Falou assim: ah, esse rio, que era aquele rio grande lá. Ele caiu aqui dentro desse rio e morreu. Mas ele, na verdade, ele não morreu, não. Ele veio,
pediu desculpa ao Pedro Breve, José Breve, José de Souza Breve, falando Pedro. Mas o José de Souza Breve não aceitou mais ele na fazenda, não. Aí diz meu pai que ele foi morar numa toca. Aí ficou lá até morrer, parece, não sei. De dia pro mato, de noite pela estrada, de dia bateu aqui outra vez. Bateu aqui, falaram pro Breve, aí fulano já veio na cidade de Turvo. Ele mandou pra matar, como é que o homem tinha votado. Ele já veio, já. Tá aí, tá. Então manda ele vir aqui. Era um comendador, mandava. Era igual... É igual aquele homem da América do Norte. O Bucho, né? Mandado mesmo. Aí foi. Eu vou lá e disse, você esteve lá na cidade do Turvo, rapaz? Ele disse, tive, senhor. O que é que tem lá? Ele disse, ah, lá é um pomar, que é isso. E o que tinha, né? Ele ficou contando tudo. Foi você que voltou. E eu acendi uma carta aí. Daí. É, tá bom. Quando você foi lá e voltou, tá fogo. Meu pai, meu tio, cantava essa história toda. Ih, tem tanta coisa que eu já esqueci que meu pai contava. Seu tio, irmão do seu pai? Não, senhora, irmã da minha mãe. Como é que era o nome dele? Benedito. Ele chamava-se Benedito Ricardo, ele chamava Ricardo. Mas o pessoal de Campinas, aí tinha apelido. Benedito Ricardo. É. Aí ficou assim. Ele era mais velho que a sua mãe? É. Ah, minha idade? Ah. Eu estou completando hoje 79 anos. Que beleza. Hoje? Hoje. Hoje estou completando hoje, graças a Deus. Não, aí é só passar o papel. Aí no Gretaú, fazendo o Gretaú, tinha um homem chamado... Meu pai contava que o nome do dono dessa fazenda era Pedro Ramos. E que ele era bem ruim. O senhor era muito bravo mesmo, está de Pedro Ramos. É. E esse homem era filiado do comendador do Sousa Breve aqui. Então ele lá era o maior, o chefão e o breve aqui também, né? Padrinho e afilhado. Os antigos contavam que na fazenda tinha aqueles pés de coqueiro, de coco, né? Aí ele, um dia que ele estava com aquele negócio invocado, pegava a carabina. Ele tinha um fuzil, um carabina do Papa Amarelo, o pessoal disse que é carabina do Papa Amarelo, não sei o que é essa arma, não conheço. Botava no colo, e ô fulano, vem cá, chamava o nome do escravo. Aí ficava assim, aí suave lá para aquele coco. Ele disse assim, ah, você vai me tirar aquele coco lá, eu estou mandando beber água de coco. Vai lá tirar. Quando o cara foi lá, subiu lá em cima, estava muito alto, ele disse, olha para baixo, agora ele está lá. Que bonito tiro, pau, bum, lá no chão. Bum. Mas como é que está? Mas ele está gordo, hein? Ele está gordo. Sabe, né, senhora, né? Mandava subir outro. Aí o outro quer rodear, não é? Vai você mesmo. É você mesmo que vai, sobe lá, eu quero ver. Só conta aí, o rapaz não tirou o coco. Aí eu falei, 3, 4. Aí, muito bem, pode levar o pessoal, se o pessoal para lá, pode levar isso. Aí falava, chamava a esposa, aí falava, agora você pode botar meu café, que agora eu já estou bem. A gente só escuta só sabe. A história mais desse dono dessa fazenda aqui, só da parte ruim, assim, que o pessoal contava, né? Agora, as outras coisas, a gente já não sei, não. Porque ele não contava muita coisa dele, não, porque até então o povo nem gostava de falar nele, né? Não gostava muito dele, não. E sabe onde é o Gretaú? Onde tem uma roda grande? É ali que eu trabalhei muito ali também. Oh,
aqui, descobriram, tinha um assarpão. Os boiadeiros vinham, coisa e tal, ele pagava. Tá ali o dinheiro na mão. O boiadeiro recebeu o dinheiro, então ele botava uma... Igual nós estamos aqui. Aqui estava a cadeira minha, aqui estava a sua. Mas aqui ele tinha uma alavanca, um pedal. Aí, quando ele acabou de pagar, de dar a janta, tudo, ele pisava naquele pedal, você brucutu caía lá embaixo. Quando você via, só a cadeira, bum! Acima eu sou contava, já que caía lá embaixo, lá só tinha ferro. Aí dali o camarada era morto, ele ia lá, pegava o dinheiro outra vez, já estava escrito que ele pagou tantas horas e tudo. Descoberto, só cresceu demais da conta assim. Tá falando brega? É. Tem essa história, porque quando vai gente muito lá no casarão, que já vai meio querer mexer lá no coisa de lá, vem assim, tipo, nego Tião, vem em forma de morcego. Faz o tempo tipo de morcego, né, que vem. Ele vem acompanhando a gente até na porteira. Enquanto a pessoa não sai de lá... Não volta, já aconteceu isso. Aconteceu com a gente mesmo, que nós fomos lá, que foi. Isso é realidade. Olha, meu filho, pra mim, vocês nasceram, pela minha idade, vocês nasceram onde? Você já viu cobra acompanhar alguém 2, 3 quilômetros? É. Mas acompanhou eu e o Mar, colocou nós pra fora do recinto. É porque ele não tá querendo que o preto pega lá a terra dele, lá o espaço dele. O preto lá não tem direito não de tem nada. Não tem direito mais nada. Ele ainda vive ainda na ignorância. É. Ainda não se libertou ainda. O breve ainda não, acho que nem tem consciência ainda que foi, não. Mataram o meu morcego negro, ele depois de morto bateu asa, e avôou. Foi morar na encruzilha das almas, cruzeiro das almas. E foi quem? Seu Tranca-Rua, quem mandou. O senhor foi pro jongo? Costumava ir a jongo? Costumava. Aonde era a roda de jongo? Era aqui na fazenda Santo Antônio, onde é a colônia Santo Antônio hoje. Em Barra Mansa. Em Barra Mansa. Ali também foi uma grande fazenda. Ali também teve escravo na fazenda Santo Antônio. O pai do Cabiúna, que era o velho Cabiúna, Zé Cabiúna, ele era o mestre jongueiro. Era um dos mestres jongueiros. Que tinha muito mestre jongueiro em Pinheiral. Muito mesmo. Olha, o um que eu conheci, que diz que ele foi escravo, eu falei, senhor Murizosa, o senhor Ivo. Ivo, ele disse que ele, diz, eu não cheguei, mas disse que ele foi escravo. Então, quando eu conheci, eu era pequenininho, como ele era rezador, a gente ia lá, vou Ivo, vou Espiridião, rezar a gente. Ele morreu, tinha 100 e poucos anos. 100 e poucos anos? É, morreu em 1940 e pouco. Os idosos de antigamente, os velhinhos de antigamente, ele não dava muito papo para criança, não. Eu, por exemplo, meu pai era jongueiro, então eu acompanhava, meu pai ficava só para ver, meu pai dançar. E a gente não tinha como dialogar com eles, porque ele não dava, não abria guarda, como diz na gira. O jongo tem um segredo muito grande. Eu já vi pessoas chegar do jongo cantando muito e depois ficar rouco, não? A voz não saía. Você tem um guerreiro mesmo. É. Chegava lá muito sanhado de mocadinha e não tinha voz mais. Porque o jongo tem muita mironga no jongo. Quando tinha roda de jongo ali em frente ao cemitério, os velhos que dançavam jongo, que era meu pai, o seu Cabiúna, o vô do Cheiroso, o seu Geraldinho, eles falavam assim, ó, hoje nós vamos plantar uma bananeira aqui. E a bananeira vai dar caixa, e a bananeira dava caixa. O que é a mironga, pijão? Isso aí a gente nem conta. Isso é só pra gente. Mas isso aí, ó. Nós vamos amanhã onde a senhora falou, no cemitério de Arrozão. Isso. Vai aí, mesmo. Aqui, ó, vocês fazem isso. Eu vou explicar direitinho. Vocês pegam uma vassourinha pequena. Ó, menina. Vocês pegam uma vassoura escova. É. Bem, assim, vai limpar. Quem está lá tomando conta? É, vocês vão ver o nome lá. Está lá gravado no portão do cemitério. Que você vê? Isso aí tem mais de 100 anos.
Na época da escravidão, aqui não tinha cemitério. O cemitério era na ribeira. É 3 horas mais ou menos de remos. Aquelas canoas, a gente remando, né? Daqui na ribeira. Quando o tempo estava bom, se morresse uma pessoa no tempo bom, no outro dia aí. Agora se morresse com o tempo do sudoeste, antigamente isso aqui enchia, né, Marilda? Isso aqui enchia mesmo, mas chovia 3, 4 dias. Chuva do sudoeste, hoje está mais calmo, né? E nesse dia o defunto ficaria 3 dias em casa, né? E a gente cheirava mal, né? Estava jogando violina, essas coisas, desinfetando, né? Para mudar para lá. Então, o comendador de Sousa Breve, que era o dono do escravo, permitiu que fizessem um cemitério aqui. Aqui na época que eu me criei, isso aqui era um tipo de morrinho, um altinho, né? Mas hoje de tanta gente carpida inchada e a enchente via, levava aquela terra, foi abaixando, abaixou. Que hoje em dia já está quase, né, Marilda? E a porta do cemitério, da igreja, por exemplo, do cemitério, ficou para o lado de cima da serra, apresentando que também só o povo do lugar poderia entrar. A maioria das igrejas, a porta era virada para o mar, né? Mar. Essa aqui é... Essa aqui é para cego. Apresentando que pertence à comunidade. E as autoridades, a prefeitura, não podia se envolver, que era um cemitério particular. E ela não se envolve até hoje. Aqui, ó. O mar que tinha, essa planta a gente chama de bandeira, né? Plantava um nos pés e o outro na cabeça. Quebrava o galinho e plantava aquele galinho fino. Quando o galho estivesse grosso, podia enterrar o outro no lugar, porque já estava tudo limpo, a bandeira. Vocês plantavam isso no lugar da... de marcação da cova onde a gente sepultava o cidadão, porque pela bandeira, quando chegasse na época de enterrar o outro, a gente sabia. Pela grossura da bandeira, pelo tamanho dela, a gente já sabia. E podia fazer o cova no lugar, em cima daquele, no outro, porque estava limpo. E tinha algum marco, além da bandeira, para saber quem era? Não, às vezes a pessoa fazia uma cruzinha, né? Uma cruzinha dessa aí, mas não era sempre, não. Uma história que eu sei é que na última vez que o barco viajou de lá para cá cheio de escravo, estava proibido já a venda de escravo. Não podia mais, né? Mas não sei como é que fizeram, que ainda roubaram lá a oportunidade. E arrumaram lá uns escravos para trazer para cá, para vender novamente, né? Raptaram os escravos lá, encheram o navio e trouxeram para cá. Mas veio até aqui numa ilha por nome... A ilha como é? Hein? Não, aqui o Cunhambebe. A ilha da Cunhambebe, aqui com frente o Frades. O barco entrava lá, passava pertinho do Cunhambebe para entrar, para trazer o pessoal para cá, né? Para seguir daqui. E ali, quando observaram, que vinha uma escorta atrás deles para prender eles. Polícia, né? Aí eles arrumaram, na história diz que o navio tem um buraco, aquele pino saía, e aí ia abrindo um buraco e a água invadia, né? Então foi feio assim, alguns caíam na água, então saltou bastante, né? Morreu bastante. E o barco afundou na ponta da ilha, né? Que uns tempos atrás ainda se via falar nesse barco, que a pessoa pescava muito nele, porque a rua dá muito peixe, né? E o pessoal procurava sempre aquele ponto ali para pescar. Vamos fazer uma pergunta. Alguém já mergulhou ali para ver se o barco está mesmo lá embaixo? Ou para ver se... Olha, ali já teve alguém que mergulhasse. Já teve alguém que mergulhasse ali, né? O que achou foi ferragem, aquelas coisas que não destruiu. Ainda ficou, mas já faz muito tempo isso, né? Não sei o que dizer que falar quem foi o cidadão. No fundo do mar de Angra dos Reis repousa um dos mais importantes e incômodos tesouros arqueológicos do país, os destroços do brigue americano Camargo, o último navio negreiro a desembarcar escravos em solo brasileiro. Ele trouxe 500 africanos para o trabalho forçado, o ano era 1852 e o tráfico já estava proibido. Por isso, para não deixar provas da operação criminosa, o capitão do navio ateou fogo à embarcação, que foi a pique.
A Câmara Municipal da cidade do Bananal, província de São Paulo, relata os perigos gravíssimos em que se acha colocado este município, em resultado das diligências que nele se tem feito para a apreensão dos africanos ultimamente desembarcados no Bracuí. Não tem sido possível aos fazendeiros conter as insubordinações parciais de alguns escravos mais audazes. Outros estão sofrendo o prejuízo de repetidas fugas de escravos de mais confiança, e isso apesar da extrema vigilância que a necessidade atual os obriga a empregar. O breve, né, ele doou a terra para os escravos, né? Os escravos dele, ele doou a fazenda Santa Rita, né? Ele ia, se não ia morrer, né? Ia morrer, né? O breve, o dono disso aí. Aí se inventaram para os colonos. Aí, ele, olha, ele, é escravo, então, olha, foi padre e foi muito médico examinar ele se estava bom de cuca ou não. Foi, não foi um médico só não, muito especialista mesmo, especialista. Aí nós, tá bom, não sofre nada. Aí pegou e fez o documento. Não tinha parente nenhum? Deixou para os trabalhadores dele, que é os escravos. Ele não tinha dinheiro, não tinha ninguém na família, era ele só. Declaro que a fazenda de Santa Rita do Bracuí, na comarca de Angra dos Reis, tenho conservado do propósito para dela fazer uma aplicação caridosa e com inteira satisfação para expor o que desejo. Atendendo eu ao lastimável estado de penúria que se observa naquele lugar, deixo em benefício das pessoas ali residentes e que já são meus agregados gratuitos. A Felipe Rodrigues e sua mulher Francisca, libertos e moradores na fazenda Rio Acima, deixo 40 alqueires de terra entre os seus cultivados e matos virgens. A Eudo Virges, liberta, 5 alqueires contíguos ao dito Felipe. A Rodrigo, Pardo e sua mulher, 1 alqueire, que deve ser parte das terras da Vargem, e inteirando com as do morro em frente da casa onde mora. Ele foi dividido em muitas partes, né? A Joaquina Gambino tinha 80 alqueires, o bisavô dela já era pro lado de lá, pro lado do sítio, 40 alqueires, e pessoa de Cirilho, 3 alqueires. Então, quem pegou o título da terra foi minha avó. E meu avô, ele disse assim, é 80 alqueires de terra, da família Gambino. Aí disse, é 80 alqueires de terra, pegando do Canela Preta ao Agudo. O Agudo é aquele morro lá. A Joaquina, viúva de Antônio Cabinda, seus filhos e netos de ambos os sexos, Benedito, sua mulher, filhos e netos, que a todos liberto, 80 alqueires no lugar do sítio da dita Joaquina, compreendidas essas por um e outro lado do rio Bracuí. O seu vô Cabinda, então? É, o meu vô era Antônio Cabinda. Antônio Cabinda. É. E ele era pai da sua mãe? Pai da minha mãe. E o senhor conheceu ele? Não. Já essa descendência já se acabou até uns cento e tantos anos para trás, né? Mas a gente sabe, morre um e morre o homem fica a forma, né? É. Então eu venho vindo para a mesma geração, cara. Família. Seu nome, qual é o seu nome, seu Geraldo? Geraldo Juvenal da Silva. Você tem quantos anos? Eu tô com 60. Morou aqui sempre, né? Sempre. Seus pais eram daqui, tá? Não, não, meu, não? Meu pai mesmo é paulista, minha mãe que é daqui, nascido, que é filho de escravo. Sua mãe é filho de escravo? É. Qual o nome dela? É descendente do escravo, Maria Romão Custódio. Minha mãe morreu com 101. É mesmo? Com 101, aqui, aqui. E ela contava uma história pro senhor? Contava muita coisa. Eu contava assim que o pai dela veio, o bisavô dela veio lá não sei de onde, da África. Aí vieram de lá pra cá, trouxeram, saltaram lá no rio. Carregaram muita peça e pedra e não sei o quê. Tá ali o moinho, ainda vou levar vocês no moinho aqui, onde é que eles fizeram. O pilar tá lá em pé, tudo, nós estamos limpando, fazendo a nossa sede de associação de quilombolas. Minha mãe, coitada, trabalhou tanto na roça para criar nós, rapaz. Minha mãe é grandona assim. Eu que nasci pequeno, porque meu pai é paulista. Então nasci pequeno, o pai é ele. Agora as outras minhas irmãs são tudo grandona. Ô, Sonsê. Ô, rapaz. É. Quem mora ali? Ali é minha sobrinha, é minha filha. Sua filha? É. Daqui mora outra. Outra filha? É. Ali a outra irmã mais velha mora ali, a outra mora do outro lado, que nós dividimos tudinho. Ali mora um sobrinho, lá mora o outro. Ah, o pé de manga que eu falo, que assim, tem mais de cento e tantos anos, quase 200 anos isso aí. Sabia, né? É. Esse ainda foi plantado no tempo do escravo ainda. Esse aí, ó. Vou mostrar ali as ruínas pra vocês. Tem alguma comida que a sua mãe gostava mais de fazer? A mãe gostava muito de fazer, muito é... feijão com banana. Já comeu feijão com banana?
Não, não comia. Não, a mãe fazia. Bom? O quê? Demais. Como é que é feito? É, mas ela botava um bocado de ingrediente dentro. E primeiro tinha os lábios de boi, matruco de boi, sabe como é? Abençada de boi, cortava aquele todinho, botava dentro feijão com banana, cozinhava aquilo, ele ficava com caldo grosso. Aí você chegava, tomava, comia aquele prato. Prato não, nosso era cuia, aquela cumbuca. Sabe aquela da base? Serrava aquilo, fazia a mãe fazer o prato pra gente e aquilo. Esse é forte, hein? Levantava até? Hã? Levantava a porra! Até o defunto ficava vivo. E a cuia vinha da onde? A cuia é, ali nós temos plantação, a mãe plantava as cabaças. Plantava a cabaça? Ali tem. Aqui é sua filha também? Não, é minha sobrinha. E essa aqui, à direita, de quem é? É a sobrinha também. Sua sobrinha também? Filha de Da minha irmã. Da minha irmã. Da minha irmã. Da sobrinha. Da minha irmã. Sobrinha da minha irmã. E do lado de cá também é outra sobrinha? É. É. Tudo aqui é parente, tudo. Aqui não deixamos muito entrar muita gente, não. Até onde, mais ou menos, vai? Vão as terras de vocês? Não, só que eu... Certo é a serra toda, que passa na Pedra Bruqueada, desce lá embaixo na ruína Bracuí, vai aqui na Gamboa, o certo é isso aí. Tem o escrito, né? O escrito foi isso aí. É, eu... levar o carro, velho. Pode vir, não tem perigo não, não cobra não. Pode vir. Isso aqui que era um gen velho. Isso aqui nós estamos querendo levantar tudo isso aí outra vez. Se Deus quiser, nós vamos conseguir levantar isso aí tudinho. Vamos ver se consegue levantar esse pilar todinho. É isso aí, tudo é meus cravos, meus troncos trabalhou aí. Ó. Ainda tem engrenagem, faltando uma peça aqui que eu não tô vendo aqui. Tá vendo? A comida nossa de primeiro aqui. Ingá. Ingá. Ingá é uma fruta. Você abre aqui, quando ela tá madura, tem uma cheia de semente aqui, cheia de troço. Docinho. Essa árvore ali, ó. É ingá. Aí. Essa é a comida que nós gostávamos, molecada comida. A água saía, entrava lá, saía aqui, ó. É. Saía aqui, pra tocar ali, ó. Tá vendo? Agora esse ano nós vamos. Combinei com as galera aí, já roçamos tudo essa semana. Quando empata tudo inchado, deixa isso aqui bonito. Agora tem que ver o cara que vai fazer o levantamento pra gente ali, fazer a cedinha da gente ali, o estazanato, fazer essas coisas assim. Labidumba, manzamba liye. Labidumba e kediki zumbali. Labidumba, manzamba liye. Impressionante o contraste da riqueza da igreja, da imponência da igreja, a altura da igreja, o teto, os detalhes. O que ele pensou em se enterrar aqui, né? É. Os túmulos, provavelmente de toda a família, quer dizer, se eternizar aqui, fazer aqui um símbolo do seu poder. E eles realmente foram enterrados aqui. A família retirou nos anos 30, quando a fazenda foi vendida e começou esse... processo de depredação. E o contraste é esse, quer dizer, gente, que tudo que ele foi de poder no século XIX, hoje é isso que a gente está vendo. É, eu fiquei muito impressionada porque o investimento semelhante o irmão fez lá embaixo, o José e a Rita, a capelinha de São José e Santa Rita. E doaram as terras para os escravos, de certa maneira, são os descendentes desses escravos que estão mantendo as duas capelas em pé, né? E aqui ele fez esse investimento todo e está nesse estado. Eu não conheço, no Vale do Paraíba, porque isso não é capela, isso é uma igreja. É um templo desse tamanho, dessa imponência, com essa verticalidade. E aqui é possível que os trabalhadores, os escravos, vissem essa igreja em boa parte do seu trabalho aqui em volta. Ah,
Ah, sim, eu acho que ela é um pouco inescapável, né? Ela é inescapável. Escravidão, quando terminou, deu liberdade, assim, entre aspas. Porque aquelas pessoas que ficaram foram libertadas não tinham com que se ganhar dinheiro. Porque os fazendeiros te liberam, você está liberado, vai fazer o quê? Por isso você acha que muita gente vinha aqui para Pinheiral? Porque na fazenda não tinha mais, aqueles ganhos da fazenda não dava. E aqui tinha aqui um posto, aqui era o posto Zotec, aqui tinha um patronato aqui que empregava, era do governo, empregava guarda, empregava pessoal que trabalhava na agricultura, que trabalhava na agricultura, que foi depois virou o colégio agrícola. Porque eu vinha, migrava da fazenda, das fazendas do outro lado do Rio Paraíba. Que lá do Rio Paraíba tem várias fazendas, tinha, né? Várias fazendas. Então essa fazenda, quando o pessoal ia se migrando, o pessoal vão para onde? Pinheiral. Que todas as pessoas que migravam para Pinheiral era jongueiro. O senhor foi um dos fundadores da União Jongueira? Um dos fundadores. Foi o seguinte, o João que estava em Pinheiral, eu estava morando no Rio ainda, e vinha Pinheiral sempre, porque meus pais eram de Pinheiral. Aí nós estávamos vendo que tava a cultura de Pinheiral sobre a dança estava desaparecendo. Aí nós juntamos um grupo. E esse grupo nós fundamos a União Jongueira de Pinheiral. Entre esses fazia parte eu, Fatinha, Memeia, Gracinha, o velho Cabiúna, o pai do Cabiúna, o Benedito Cabiúna, o Zé Cabiúna, Dana Dinda, que é jongueira também da antiga, e mais outras pessoas. Então nós fundamos a União Jongueira de Pinheiral. 1986, quando nós fundamos a União Jongueira. No nosso grupo a gente tem desde do analfabeto até doutores. Então, o nosso grupo hoje ele é assim, muito diversificado e todos trabalham em prol de uma única coisa, preservação da cultura. Independente da classe social, da cor, do credo que tem, entendeu? Todos no nosso grupo são bem-vindos e todos participam de todo o processo que ocorre de preservação da cultura. E graças a Deus a gente tem achado assim, muita gente para nos ajudar, coisa que há um tempo atrás a gente não tinha. Não. Nós éramos vistos como assim, um grupo de negros, bêbados, pessoas totalmente despreparadas para qualquer coisa. Hoje somos respeitados, as pessoas, inclusive a gente até de outras cidades, até de outros países, nos conhecer pelo respeito que já temos. Gente, ó, você fica à vontade, tá? Obrigada, que a gente fica assim meio numa correria, mas a casa está às ordens. Vamos lá. Aqui ainda é uma continuação da cozinha. Aqui a gente tem a nossa sala de informática. Vocês têm algum curso aqui? Ainda não, mas a gente vai começar. Mas a gente, assim, tem jovens que são capacitados para fazer o curso, sabe? Aqui está um pouco da nossa história. Aqui a gente tem a história dos encontros de jongueiros. Inclusive o sétimo encontro foi feito aqui em Pinheiral. A gente fez uma homenagem ao mestre Darcy. Aqui, essa história aqui, professora, é muito interessante. Em 85 aconteceu o primeiro incêndio no casarão lá dos Breves. Tá? Queimou só essa parede aqui, um pedacinho do teto. Então a gente fez um movimento para pedir, para que a gente tomasse posse do casarão, né, transformasse num centro cultural e tal. E a UF, em 2005, pegou incomodato essa parte lá da fazenda. Então não permitiu que a gente assumisse e ficou fechado lá. Aí o que aconteceu? Mais incêndios, mais roubaram tudo que tinha lá no casarão e a gente acabou perdendo. Então a gente faz essa comparação aqui, ó, aqui já é a destruição dele. Está todo destruído. E esses tambores, Fatinha? Os tambores que a gente trabalha são esses dois aqui. Esse aqui é o tambor grande e esse aqui é o candongueiro. Eu já plantei café de mel, eu vim nascer pra navegar.
canção que o sol canta nos ouvidos da terra. Fala do homem que voou pra viver o amor da estrela. Fala esse planeta que é um labirinto em chamas. Fala esse planeta aqui, é um labirinto em chamas. Conta do nascer do dia, no tempo das vozes. Conta do fluir das cores, na terra dos anjos.